Da comunidade Shalom, Padre Denis Lima. E eu queria chamar, não, José, vem pra cá, vem, tem uma cadeira pronta para lhe receber aqui. Pode ir por trás, isso, vai dar certo. Padre Denis, seja muito bem-vindo a Fazendo Barulho. O que é que um padre teria a dizer no programa Você Tem Fome de Quê? Na verdade, boa noite a todos, né? Antes de tudo, boa noite, Diego. Deus levou muito a sério a fome do homem, até ao ponto de se fazer alimento para saciar o coração do homem. O homem, enquanto necessitado de vida, ele precisa do alimento natural para fortalecer o seu corpo. E nosso Senhor, que quis transmitir a vida e transmitir a sua vida, quis se fazer pão e vinho na Eucaristia para alimentar a caminhada de cada um de nós. E o que é bonito é que isso não é um símbolo. A comunhão de Deus conosco foi tão real que Ele deixou o seu próprio corpo e o seu próprio sangue para nos alimentar. Então a gente faz uma caminhada em Deus, nos alimentando do próprio Senhor. Interessante, quando a gente se alimenta, o alimento se torna um pouco a gente. Se a gente se alimenta de Deus, a gente vai se tornando um com Ele. E aí não é mais só uma questão de ser amigo de Deus, mas é uma união misteriosa que se cria entre o homem e Deus na Eucaristia. Na verdade, nós somos seres muito complexos, né? Temos necessidades, né? Essas necessidades vão virando preferências. O povo responder, né? Pode coxinha, pizza, sushi, né? Aí tem uns que já dizem, meu alimento é fazer a vontade do Pai que está nas céus, né? E temos nossos apetites, né, Padre? Até que ponto nós podemos falar? Onde está a necessidade mais profunda do homem? Bom, eu acredito que o homem, enquanto necessitado, ele se mostra um ser limitado. Todo mundo que é limitado precisa do outro. A necessidade que a gente tem do alimento, mas também do carinho, a necessidade que a gente tem de companhia, mostra que nós não fomos feitos como seres auto-independentes, isolados do outro, como diz o Papa Francisco. Não fomos feitos autorreferenciais para nós mesmos. Nós fomos feitos ser para o outro. E é exatamente a partir dessa necessidade que nós podemos abrir-nos aos outros, ser para o outro sustento. Se a gente fala de alimento, a gente fala de partilha, a gente fala de cuidado com o outro, a gente fala de cuidar da vida do outro. Eu diria que tocar num assunto tão prático do dia a dia fala também da nossa fraternidade, do cuidado que nós temos que ter de partilhar o alimento com o outro, de cuidar do outro. Muito legal. Nota, José, você viu que a gente pergunta para um monte de gente, você tem fome de quê? Primeira, são duas perguntas. Primeira, qual é o seu prato preferido? Não é bem um prato não, sabe? É um negocinho assim, que tipo extra, prato, é um né? extra. É um extra. Eu gosto muito de açaí. Ah, é mesmo? É. Nossa. É tipo uma sobremesa, né? Não é o prato. Mas não. Eu sou muito de um arroz e feijão. Depende, pro povo do norte, o açaí prato. também é um prato, né? Come lá junto com a comida. Verdade. Mas não é desse jeito que eu aprecio o açaí não, Gigi. Gosta como sobremesa, né? Leitinho, leite condensado. Isso. O povo do Pará vai me pegar quando eu voltar lá. Entendi, foi tudo. Presta atenção, Naldo José. Você começou a gostar de açaí faz pouco tempo ou muito tempo? Faz pouco tempo, né? Porque o açaí em Fortaleza não Chegou há pouco tempo. Chegou há pouco e tempo. É possível mudar o gosto pela comida e mudar o gosto pelas nossas preferências da vida, como aconteceu com você. Foi difícil essa mudança? Inclusive eu achei interessante que quando a gente pergunta para uma pessoa, você tem fome de quê? Se ela responder sem raciocinar muito, ela vai falar o nome de um prato ou de uma opção. Na verdade nós temos fome de comida, porque comida é uma necessidade básica, né? Quando você está com fome de verdade, você come qualquer coisa. Você tem vontade de comer, por exemplo, eu tenho vontade de comer açaí quando eu não estou com fome de nada. Aí qualquer outra coisa não serve para mim, o açaí serve. Quando eu estou com fome, eu como o que vier, claro, dentro da ordem da saúde, né? Também não sou tão assim, né? Bem perfeccionistazinho na comida não sou dos melhores, mas é isso.
Porque a fome é uma necessidade básica. Tanto é que eu aprendi uma coisa muito interessante, que quando você não está com fome, quando é que você percebe que está comendo compulsivamente? Quando você está comendo sem fome. Ou seja, a fome é a necessidade básica. Quando eu como e me alimento, eu não tenho mais fome. Mas se me der um açaí, eu como ainda. Por quê? Porque é uma preferência. Né? Já na questão espiritual, que eu não vou entrar tendo o padre Denis aqui, eu não vou entrar nesse mérito, tendo muito mérito nisso, porque a gente tem fome de quê? De Deus, é uma necessidade básica. A gente busca as coisas metafísicas pensando em Deus. É por isso que tem uma música minha, padre, que eu canto, que Baixa o Copo, né? Que eu digo, você andava nas madrugadas procurando por ele, mas você não sabe. Cantando, que é a parte, meu Deus. Tá na hora de baixar o copo, vou mandar ideia pra você. Hoje eu quero ser feliz de verdade. Hoje eu vou beber algo mais forte pra me embriagar de vez. Aí eu digo uísque, Red Bull, piscina e carrão. Por maior que a farra não preenche coração. Se você quer beber algo pra ser feliz, eu vou te apresentar tudo que você sempre quis. E mesmo sem saber o nome dele, e mesmo sem ao menos conhecer, era ele que você buscava. Toda noite acordado, nada ia preencher. Segura. Então é isso que eu queria dizer. A gente busca ele e sai. A gente usa droga, se prostitui, vê pornografia pensando nele. Mas como a gente não conhece ele nem o nome dele, a gente come o que der pela frente. Foi assim que eu me perdi. Olha aí, padre. Padre, isso é muito comum de ver. A gente tem uma sede, uma fome de algo que não adianta você tentar preencher. Essa sede de Deus, ela é própria de todo homem. Todo mundo tem essa sede de Deus. Tem sim, e é típico do homem que coloca toda a sua perspectiva de felicidade nas coisas da terra. É típico dele passar por uma decepção, né? E essa decepção faz parte da caminhada do homem. Você que está caminhando e pensava que essa determinada realidade que você apostou tanto ia te fazer feliz e de repente você se decepcionou, não perca a sua esperança. Se abre agora na sua vida um grande momento. O momento de escolher algo mais profundo. Isso aqui é bonito na caminhada humana, porque a gente vai tentando se saciar e continua lutando na busca da felicidade, e na medida que não vai conseguindo, não pode desistir. É aí que o homem vai buscando algo que seja eterno, algo que nunca passe, uma felicidade que não seja do momento, mas que cale dentro do coração uma felicidade para sempre. Padre, a gente está falando aqui de uma fome de alimentos e também da fome de Deus, da sede de Deus, mas tem um ponto aí de interseção entre essas duas coisas, que é o jejum, né? Quando é que porque é natural, eu tenho fome, então eu como. Por que fazer jejum não faz mal? Qual é o sentido de fazer jejum, das pessoas que fazem jejum? Então, os nossos apetites, eles podem se desregular, né? Porque a gente pode viver em busca, vamos dizer assim, de uma compensação. O contrário desse desequilíbrio é a gente pegar algum apetite, no caso do jejum, o apetite alimentar, e colocá-lo no seu devido lugar. Ou seja, você existe, mas antes de tudo, o que reina na minha vida é a minha decisão e não o apetite que fica mandando na minha vida. Então a gente está falando do jejum alimentar, mas existem muitos outros jejuns. Tem gente que faz jejum até de televisão, né? Celular, né? De celular, de redes sociais. Uma forma de dizer que eu não sou guiado pelo meu instinto. Eu escolho, eu sou livre. Eu sou um homem, sou capaz de ser guiado pela minha razão e não pelos meus apetites. Salve de palmas para o Padre Denis. Dieta espiritual, né? Hoje ainda nós vamos trazer aqui uma nutricionista, certo? Vai dar uma dieta não espiritual, mas assim, uma base bem espiritual também, gente. E aí? Olha, eu queria voltar para as redes sociais, porque eu fiz uma motivação pra galera. Olha, você que tá em casa, você tem que participar desse programa, tá certo? Porque nós precisamos da sua opinião, tanto com as suas fomes de alguma coisa, quanto com as suas dúvidas também.
Padre Denis está aqui, o Naldo está aqui para dar o testemunho, a experiência dele. Pensava que era para me perguntar alguma coisa, eu pulo aqui. Padre Denis. Você pergunta, se ele souber, ele responde, tá certo? E aí, Antônio? Já tem uma galera aqui, ó, faminta, dizendo que tem fome. Gabriel Santos, um abraço pra você, Gabriel, você tá aqui cobrando. Ele tem fome de brigadeiro, coxinha, pizza, acarajé, farofa. Rihanna tem fome de coxinha, gente, é sempre a vencedora, tá? Estão percebendo, né? E Luiz Gustavo tem fome de macarrão com mortadela. Mortadela, isso é muito bom. Macarrão com mortadela. Até agora eu não gostei de nada que tá aqui, viu? Nada. Olha... Você tem fome de quê, Tati? Fala logo aí. Tá fazendo mistério pra galera. Tua dieta que é diferente da do Naldo, né? Olha, eu sou vegetariana, então eu não gosto muito de coxinha, nem de pizza, nem de mortadela. Mas eu gosto de muitas coisas gostosas. Eu gosto de lasanha de 4 queijos, lasanha de berinjela, é uma delícia. O nosso câmera tá aqui. É muito bom salada, entendeu? Enfim, eu gosto de muitas coisas, mas quando a nossa nutricionista estiver presente, a gente pode perguntar pra ela, né? Vai ganhar, né? Porque o vegetariano vai ganhar de coxinha, de pizza. Nem sempre, né, Leandro, nosso câmera. Claudinho, você tem um recado pra gente, muito legal. Eu tenho um grande recado, olha, o homem também tem fome de coisas boas, da beleza que expressa Deus. Eu tô aqui com duas grandes missionárias que passaram o ano de 2016 e 2015, já tem um tempinho, né? Com a Companhia de Arte Shalom, que teve o último espetáculo chamado Perfeição. Perfeição, sim, perfeição. Ah, só perfeição! Certo, polêmicas. Ligiane Oliveira, que é produtora, e Deise Carvalho, que é a diretora do espetáculo Perfeição da Companhia de Arte nesse tempo. Como foi esse acabou, né? Não tem mais perfeição, mais espetáculo, não vai ter mais esse. Bom, nós abrimos o edital que dura 2 anos, então nós passamos o ano de 2015 e 2016 apresentando o espetáculo Perfeição. Infelizmente, com muita dor no coração, a gente teve que se despedir, mas tem DVD aí, tem CD, então dá pra curtir ainda o espetáculo. E agora, para 2017 e 2018, a gente está abrindo um novo edital e uma nova turma para apresentar um novo espetáculo. Olha, essa é a boa notícia. Vocês que já viram a gente mostrar aqui